buraco foi montado e o fight foi daqueles depois que Bruna causou, gente, causou no Riacho Fundo. A travesti de 25 anos fez a louca, rodou a baiana e agrediu um motorista com um extintor de incêndio. Depois que ela pegou uma chave de rodas e começou, meu irmão, a quebrar o carro. Aí você acha que acabou por aí? Não, senhor. A Lucy Crazy saiu quebrando carros e foi preciso uma cambada de homem pra segurar a pomba gira. Tava louca dentro da roupa. Aliás, doida só de calcinha. É o quê? Sobrou até pra viatura da polícia. Segundo o motorista agredido, ela surtou do nada. Mas quem mostra todo o furdunço foi ele. Põe aqui na tela, eu quero ver o mineirinho. Aí, paga não. Essa confusão foi por volta de meio-dia na QN7 do Riacho Fundo 1. Segundo o que foi relatado para a Polícia Civil, a travesti de 25 anos, Bruna, teria surtado. Me deram um negócio esquisito para tomar, meu amor barato, tô doidão. E começou então a agredir o motorista do veículo. Logo em seguida, ela começou a destruir o carro. Ele teria dado uma carona para essa moça e durante o trajeto do caminho até Taguatinga, ela acabou tentando extorquí-lo de alguma maneira. Ainda não está muito claro, até porque ele tinha tomado alguma coisa, ela também tinha tomado alguma coisa. E aí começa a desavença. Ela passa a agredi-lo com o extintor e, além disso, ela se arma de uma ferramenta para tirar a roda do veículo e passa a golpeá-lo também. E aí ele foi lesionado nessa agressão dela. Depois de quebrar o veículo, Bruna teria atravessado a EPNB e ido para um posto de combustíveis que fica na entrada do Riacho Fundo. Lá, ela danificou mais dois carros. E lá no Riacho Mol, ela passa a quebrar outros carros. Então, assim, numa atitude de transtorno, totalmente transtornada, acho que por conta do uso de bebida alcoólica, ela destruiu, pelo que eu vi até agora, dois veículos, tá? Agentes do DR que passavam pelo local viram um congestionamento se formando por causa da confusão e pararam para ver o que estava acontecendo. Nessa hora, Bruna teria partido para cima da equipe, danificando a viatura e agredindo um dos agentes. Eles acharam que fosse um acidente de trânsito e pararam para atender o acidente de trânsito. E aí vem o detalhe, que quando eles param para atender o acidente de trânsito, a autora, ela acaba danificando a viatura, o patrimônio do GDF, ela acaba danificando a viatura do DR e ainda machuca o agente de trânsito que estava prestando um serviço ali para a sociedade. A polícia militar foi acionada. Na tentativa de conversar com Bruna, os policiais foram desacatados. Ela então foi presa. Só que antes de ser colocada no cubículo da viatura, ela reagiu chamando inclusive os policiais de macaco. Vai, seu macaco, sua preta! Vai, seu macaco! Vai, seu preto! Eu não vou entrar, desgraçado. Por que você não vai? Chega, porra, não. Vai, seu macaco! Vai, preto! Chamou dois policiais militares de macaco, inclusive eu autuei por conta da injúria racial. Os policiais militares, então, acionaram o corpo de bombeiros que conseguiram imobilizar Bruna. Foi ótimo. Logo em seguida, ela foi apresentada aqui na 27ª DP, onde foi autuada e deu mais trabalho. Quando eu fui tentar acalmá-la e conversar com ela, ela tentou cuspir em mim. Não acertou assim porque eu não estava muito perto. Ela estava muito alterada, eu tentei dialogar com ela, fui levar um copo d'água para ela se acalmar, para poder explicar dos direitos dela. E quando eu fui levar o copo d'água, assim, por pouco eu não fui atingido por um cuspe dela. Presa, a travesti vai responder por injúria,
dano ao bem público, resistência, desobediência, desacato e injúria qualificada. Várias pessoas filmaram a confusão. Algumas atribuíram a um dos envolvidos informações que não constam na ocorrência policial. Essas pessoas podem estar, inclusive, cometendo crimes. A pessoa que filmou e fez os comentários jocosos acerca dos delitos cometidos pode responder por injúria, pode responder por calúnia, pode responder por difamação, pode até responder por apologia ao crime. É, e fica a dica. DF Alerta é muito mais conteúdo. Pode marcar sua frente.